Boa tarde, meu nome é Beatriz Constante Souza, sou da Universidade de Santo Amaro e com extremo prazer apresento no Simpósio Internacional do Cavalo Atleta diferentes apresentações de privação de sono em equinos. O sono é um requisito biológico fundamental para a atividade cerebral adequada, influenciando o desempenho atlético, o comportamento e o bem-estar, sendo dividido em duas fases, o sono não REM e o sono REM. O quadro de privação de sono pode ser a causa ou a consequência de outras doenças do paciente. A privação pode contribuir para o desenvolvimento de alterações, sendo respiratórias, em razão do apoio frequente na porta da baia, comportamental, essa irritabilidade do animal, e neurológica e locomotora, que é em razão dessas quedas abruptas. O objetivo desse trabalho é relatar diferentes apresentações de casos de privação de sono e sua relação com a doença pela qual o paciente foi encaminhado ao hospital veterinário. Iremos apresentar cinco casos, entre eles um equino, um macho sem raça definida, com 18 anos de idade e praticante de salto. O paciente apresentava quedas durante o período da noite, escoriações na face e membros e claudicação intermitente em membro pélvico esquerdo. O paciente havia sido tratado para mieloencefalite protozoária equina, EPM, recebido infiltração em tarso do membro pélvico esquerdo e sacroiliaca bilateral, mas não demonstrou melhoras. Durante a internação, o animal apresentou sinais de privação de sono, como sonolência excessiva, desequilíbrios, quedas e alodinia. Após o tratamento para claudicação, o animal teve uma redução no número de quedas. O segundo caso é um equino macho brasileiro de pismo alazão de 15 anos de idade de patrulhamento. O paciente apresentava quedas abruptas durante o policiamento e quando estava em repouso. Durante a internação, o paciente apresentou períodos sem decúbito external e lateral, sonolência excessiva, aumento de irritabilidade, como mostrado no vídeo, desequilíbrios, alongamentos e quedas abruptas. Nesses vídeos, podemos observar essa irritabilidade e também as quedas. Essas quedas ocorriam durante a noite e durante o dia. Nesse vídeo, apresentamos um animal com posicionamento de alongamento, que estamos vendo com frequência em casos de privação de sono. Terceiro caso é um equino macho brasileiro de pismo castanho, de 10 anos de idade e praticante de salto. O exame físico apresentava valores dentro da normalidade. O paciente tinha mostrado ruídos respiratórios quando estava em galope e foi diagnosticado com hemiplegia laringiana esquerda e privação de sono. Durante a internação, apresentou desequilíbrios, quedas e foi realizada a crioaritmoidopexia, porém houve formação de seroma devido ao apoio frequente da cabeça na porta da baia. E hemiplegia é sugestiva que ocorreu em função desse apoio na porta da baia. O quarto caso é um equino macho brasileiro de pismo, 8 anos de idade, praticante de salto. O exame físico foi identificado com claudicação nos membros pélvicos. Durante a internação, o animal apresentou sonolência excessiva, colapsos parciais, dificuldade para deitar e período sem decúbito external e lateral. Esse vídeo, o paciente já tinha iniciado o tratamento, então, mesmo com dificuldade, ele já conseguia entrar em decúbito external. Após um mês de tratamento para a claudicação, observou uma ausência de sonolência excessiva e colapsos, além de o animal entrar em decúbito external ou lateral. O quinto caso é um equino fêmea, 22 anos de idade, praticante de salto. Os exames físicos apresentaram mobilidade diminuída, mucosa pálida, taquicardia, incontinência urinária contínua, edemas em membros pélvicos e ataxia. Foi diagnosticada com herpes vírus tipo 1 e EPM. Durante a internação, apresentou sonolência excessiva, apoio na porta da baia e períodos sem decúbito external e lateral. Os resultados de discussão
foram dois pacientes observados já possuíam sinais de privação de sono REM antes da hospitalização e foram encaminhados por conta dos sinais clássicos dessa condição. O equino com hemiplegia laringiana pode ter adquirido a doença por apoiar o pescoço na porta da baia em momentos de sonolência excessiva, decorrente dessa privação de sono, lesionando a região do trajeto do nervo laringiano recorrente. E após a cirurgia, o seroma na região foi pelo mesmo motivo, por apoiar o pescoço na porta da baia decorrente da privação de sono. Alterações nos sistemas músculo-esquelético e nervoso podem dificultar o decúbito, impedindo a realização do sono REM e provocando esses sinais como consequência. E também a privação de sono pode causar uma alteração no sistema músculo-esquelético em razão dessas quedas abruptas. A hospitalização tem potencial para aumentar a restrição do sono REM pela mudança de ambiente, como já mostrado em literatura. A conclusão é que a privação de sono REM em equinos hospitalizados pode ser causado por dor, incapacidade física e insegurança. E agradeço à equipe do Hospital Veterinário da Universidade de São Paulo que participou do atendimento de todos os animais. Obrigada.